Rio de Janeiro. Tell us about here, YouTube video and donation for the children. A pequena cruzada. Used to be an orphanage, now it's a school. Your money right here. We are going to make a donation. Bom dia, senhor. Bom dia, Sasha. Welcome. Come with us. Let's visit. Here is our kitchen. Bom dia. We are preparing the food to the children. Hola. So Sasha. So, me chamo Sasha. Ele se chama Sasha. Ele mora onde? Vocês não querem comer depois vocês? Meu nome é Sasha. Ariane. Ariane, prazer. Prazer. Mano? Raíssa. Oh, Raíssa, prazer. Maria Eduarda. Maria Eduarda, prazer. Prazer, prazer, prazer. Olha o corpo dele. Esse é meu chapéu mexicano. Ele é mexicano. México. Ele é do México. Sabia. Prazer. Como é que fala essa língua, tia? Fala espanhol. Você fala espanhol? Você entende espanhol. Português? Espanhol. Fala um pouquinho espanhol de português. Você te vê? Aham. Sim, falo. Puedo hablar en español si quieren. Sí, estoy hablando en español ahorita. Es un placer estar con ustedes visitándolas en esta escuela. Acuérdense, hay que estudiar mucho. Tiene que estudiar mucho. Agora no, porque a gente está atrapalhando o caminho. Todo mundo. Ok, chao. ¿Cómo se llama eso? ¿Cómo se llama? Comida. Comida. Farofa, arroz, feijão. ¿Gosta? ¿Es rico? ¿Cómo se llama eso? ¿Qué? ¿Qué? ¿Eso aquí? Sí. Farofa. Farofa, muy rico. Una delicia. E um pouquinho de português. E um pouquinho de português. Claro. Nós só queremos fazer uma visita. Agradecemos a vocês. Ah, a gente está sendo gravado, pelo amor. Você pode dizer obrigado. De Santa Terezinha do Menino Jesus. Ave Maria! Ave Maria! Ave Maria! Mãe de Jesus! Que bonito! Vai agora que o time está esperando. Vamos! Vai. Amigas para sempre!
para sempre. Já me disse como que foi. Tell us about what happened here. Yeah. Well, it's raining a lot and the tree fell, but destroyed a lot of things. You'd like to see? Your money that you gave here to me through Tell Us About Here, GoFundMe, Tell Us About Here. We are going to fix this accident. You are making a donation here with Senor Jose. It's a pleasure. I'm very happy to do this. Thanks to you for giving the money. Você tem que amar a si mesmo. Você tem que conhecer a si mesmo. Querido, nos conhecer. Muito obrigado. Muito obrigado.